Pele de um cadeirante. Agora eu digo, percebi que as dificuldades são muito maiores do que eu imaginava. Acessibilidade. Ato que não se limita apenas em permitir que pessoas com deficiências ou mobilidade reduzida participem de atividades que incluem o uso de produtos, serviços e informação, mas a inclusão e extensão do uso destes por todas as parcelas presentes em uma determinada população. Este tema tem sido uma preocupação constante nas últimas décadas. O conceito de acessibilidade é novo e, devido a isto, ainda há um desconhecimento sobre a obrigatoriedade desta efetivação, assim como a forma de colocá-la em prática. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, em 2000, quando a questão da deficiência foi investigada pela última vez, o Brasil tinha cerca de 1,5 milhão de deficientes físicos. Destes, mais de 930 mil usuários de cadeiras de roda. A legislação brasileira federal sobre acessibilidade é vasta, abrangente e moderna, mas para chegar a este patamar foi necessário muito trabalho, estudo e troca de experiências. Mas e você? Qual o seu conhecimento sobre acessibilidade? Mostraremos agora quais são os tratamentos, a legislação, a opinião da sociedade, tecnologias e como é o dia a dia de um cadeirante. Deficiência física é a interrupção ou diminuição dos movimentos dos membros, superiores, braços, inferiores, pernas ou ambos, ocasionada por problemas no cérebro ou no sistema locomotor. A deficiência pode ter origem genética, neonatal, que pode ocorrer devido a problemas durante a gravidez ou parto, ou até mesmo traumática, causada por acidentes, aneurismas, câncer e lesões medulares. As pessoas com deficiência física ou motora necessitam de tratamentos fisioterápicos ou até mesmo psicológicos. Os tratamentos visam melhorar a reabilitação, proporcionando uma melhor qualidade de vida. No entanto, algumas pessoas, principalmente as que se tornam deficientes por causa de algum trauma ou doença, levam algum tempo para aceitar a atual condição de vida e se recusam a buscar tratamento. Neste ponto, a família exerce um papel fundamental na aceitação e reabilitação do deficiente. A maioria tem essa rejeição, é o que a gente vê assim, no dia a dia mesmo, né? Então, mesmo um derrame que, para nós, assim, na fisioterapia, seria um tratamento mais simples, vamos dizer assim, né? A família parece que o mundo acabou, essas coisas todas. Então, é complicado nesse sentido, né? Do tratamento, porque eu falo sempre assim, no caso dos meus pacientes, o tratamento é sempre 100%, né? Então, 50% meu está garantido, né? Eu faço o meu trabalho, mas os outros 50% está envolvido a família e o próprio paciente. Então, de repente, se eu estimulo ele a fazer uma coisa tão simples que é escolher feijão, por exemplo, né? Se a família não incentivá-lo a fazer, o tratamento não fica 100%. Atualmente, existem diversos tratamentos adequados a cada tipo de deficiência. Tratamentos como fisioterapia convencional, hidroterapia e ecoterapia, que buscam não só melhorar a condição de vida dessas pessoas, mas também ajudar na adequação ao dia a dia. A hidroterapia ou fisioterapia aquática é uma medida bastante utilizada pelos profissionais de fisioterapia para o tratamento de deficientes físicos. Essa atividade terapêutica consiste em fazer exercícios da fisioterapia convencional dentro de uma piscina aquecida. O tratamento traz resultados positivos para o paciente. O trabalho dentro da piscina, utilizando a fisioterapia aquática, ele gera uma série de benefícios terapêuticos para os nossos pacientes, principalmente os portadores de algumas necessidades especiais. Dentre os benefícios, nós temos melhora na amplitude de movimento, melhora nas atividades de vida diária desses pacientes,
E o principal, né? Nós buscamos, através da terapia aquática, a independência funcional do paciente. Os pacientes reconhecem o resultado do tratamento. Ajudou bastante, porque minha perna, do jeito que estava, eu já estava caminhando com a cadeira de roda, né? Porque perdi, devido à progressão do meu problema, acabei perdendo muita a força na perna, né? Então, aqui ajuda bastante o tratamento que eu faço aqui. No entanto, não adianta buscar o melhor tratamento se o paciente não colaborar com a atividade. Vai muito da força de vontade, do querer melhorar, do querer estar de novo ativa, de repente de fazer novamente a sua atividade diária. Vai muito do paciente, para tudo na vida, né? Para todo tipo de tratamento da área de saúde, há essa necessidade da busca do paciente. Ele tem que primeiro se aceitar, né? No caso das pessoas que têm condição disso, né, de se autoavaliar. Então, ele precisa primeiro se aceitar e depois buscar ajuda. Aí, isso sim, a gente consegue uma boa interação. Aí, um tratamento 100%, um tratamento que tem resultado, um tratamento que a gente vê melhora de sessão a sessão. Isso é muito legal, é gratificante para ambas as partes. Além da deficiência, os portadores de necessidades especiais ainda sofrem com as condições do meio em que vivem, já que a sociedade não está preparada para conviver com estas pessoas. Adaptações mínimas em prédios de uso coletivo e até mesmo casas também são necessários para os deficientes. Instalações de rampas de acesso, barras de apoio, conservação de calçadas ainda são raras em nosso meio social. Pela estrutura, né, evitar a escada, né, que é uma coisa básica, no caso das deficiências adquiridas, no caso de acidentados ou mesmo até das adquiridas pela neuropatia, né? O interessante é não ter nada, tapetes ou mesmo objetos pequenos que possam vir atrapalhar a circulação da cadeira ou mesmo do andador. Essas coisinhas assim são excelentes, né? As portas serem maiores, os banheiros mais largos, o vaso sanitário mais baixo, né? As abarras paralelas nos banheiros. Tudo isso acaba sendo adaptação na casa, o necessário, né? Não aquela coisa assim de tem que ser, né? Mas o que for viável para a pessoa, seria interessante ter isso. Atitudes e acesso facilitado também são importantes para o deficiente, pois melhorar a condição de vida de um deficiente não depende apenas de tratamentos. Os deficientes físicos no Brasil são amparados por uma legislação bem estruturada, respeitando e assegurando os direitos do portador. No entanto, em muitos casos, as políticas públicas e privadas deixam a desejar quando o assunto é acessibilidade. A Constituição brasileira prevê total direito de integração e acessibilidade à pessoa com deficiência. Para dar amparo legal a estas pessoas, foram criadas as seguintes leis. Lei 7.853, de 1989. Que constitui a Política Nacional de Integração da Pessoa Portadora de Deficiência. Leis 10.048 e 10.098, de 2000, que promove a acessibilidade em vias e espaços públicos, no mobiliário urbano, na construção e reforma de edifícios e nos meios de transporte e de comunicação. E o Decreto-Lei 5.296, do ano de 2004, que reforça as questões de acessibilidade e impõe atendimento prioritário à pessoa com necessidade especial. A população, a sociedade é muito carente em vários setores. Então, acho que a pessoa com necessidades especiais compete a ela brigar e tutelar, procurando seu advogado ou procurando o Ministério Público, a Defensoria Pública ou mesmo a nossa comissão da OAB ou da subseção onde essa pessoa estiver assistindo, para que sim busque o caso dela, o caso específico dela. Ou seja, se a pessoa não se socorrer do judiciário, muito provavelmente, pode até ser que seja implementado, mas poderá haver uma demora excessiva no caso específico dessa pessoa. É necessária essa cobrança por parte da OAB, uma entidade apartidária, ela não está ligada a nenhum partido político, nada. O que ela quer é a implementação da cidadania, principalmente pessoas deficitárias. Então, para que essas pessoas atinjam o mínimo existencial para que essa pessoa possa ter a dignidade, a tão pregada dignidade da pessoa humana prevista na Constituição Federal.
O trabalho nosso realmente é, da OAB, é nesse sentido de buscar essas políticas públicas para que o princípio da dignidade humana seja respeitado por todos e todos tenham acesso ao mínimo existencial. Para que a legislação seja cumprida, é importante que os governos estabeleçam políticas públicas, promovendo a acessibilidade em seus estados e cidades. A cidade de Jaú é reconhecida no estado de São Paulo como uma das precursoras no quesito acessibilidade. Em uma visita ao município, nossa equipe conversou com Estevam Rogério da Silva, que é presidente do Conselho Municipal para a Pessoa com Deficiência e gerente da Secretaria dos Direitos das Pessoas com Deficiência e Idosos. As políticas públicas é a única forma de a gente acessibilizar uma cidade, torná-la acessível. Porque através delas é que nós implantamos os projetos, né, de acessibilidade, e através delas também que nós damos o exemplo, né, o poder público dá o exemplo, fazendo, acessibilizando os seus logradouros, passo municipal, rodoviárias, praças, e, enfim, tudo aquilo que pertence ao município, né? E ele tem como cobrar depois do particular, né? Primeiro o município faz e ele dá o exemplo de como é feito e depois ele cobra do particular. Porque se a prefeitura, se o poder público, não só a prefeitura, mas o Estado, a União, se ela não desenvolve nenhum projeto de acessibilidade, de inclusão social, como que ela pode cobrar de alguém depois para poder fazer? Então o poder público fazendo, ele cria esse precedente e exige e fiscaliza as obras feitas pelos particulares. Quando a gente fala em acessibilidade, já vem na mente das pessoas rampas. Ninguém pensa no braille, no elevador, na sonorização no elevador. Ninguém pensa, por exemplo, em ter um atendente com habilitação em Libras para atender a pessoa com deficiência auditiva. Então, no contexto nacional, é necessário mudar um pouco essa mentalidade de acessibilidade. Acessibilidade é tudo aquilo que faz com que a pessoa com deficiência dependa menos da outra pessoa que não é deficiente. Então, rampas são necessárias, sim, mas não só elas. É, e quando a gente fala em rampa, é necessário dizer que essa não basta apenas fazer uma rampa, construir uma rampa. Ela tem que estar no padrão, ela tem que estar no desenho universal, obedecendo as normas da ABNT, né, especialmente a norma 9050 da ABNT. E não só rampas, pensar nesse intérprete para o deficiente auditivo, pensar nos sinais braille, pensar em sinais para o baixa visão, piso podotátil, né, tanto de alerta como direcional. Nós temos mapas táteis que a gente dificilmente vê em logradouros públicos. Então, são vários quesitos que é acessibilidade. Tiago de Souza Esquerda tem 19 anos de idade e é um exemplo vivo de como as políticas públicas, aliadas às novas tecnologias, podem tornar a vida de quem é portador de alguma deficiência bem mais fácil. Ele faz parte do programa DPS 2000, que tem como objetivo auxiliar no transporte coletivo de pessoas com deficiência visual. O projeto, que está em fase de teste, é pioneiro no Brasil e foi desenvolvido por engenheiros em parceria com a Universidade Federal de Minas Gerais. Para mim está servindo, nossa, como uma luva. Assim, está me dando mais independência de estar pegando ônibus, mais tranquilidade, autonomia, segurança. Nossa, é incrível. Ele é um transmissor e um receptor, né? Transmissor de sinal. E aí, ele transmite o sinal, ele pega num raio de 100 metros. E aqui eu ligo ele. Ele é totalmente por voz e tem três comandos: para baixo, para cima e o selecionar. Então eu vou falar para você as opções que ele tem no menu: ajustar volume do aparelho, apagar linha, programar linha e selecionar a linha. Aqui que eu entro para ativar a linha que eu quero pegar. Aqui hoje eu vou pegar a linha 55. E eu coloco para transmitir o sinal. É muito importante porque isso vai nos ajudar assim bastante, né? E é muito bom assim, os poderes públicos tá investindo na acessibilidade para cada sua cidade, né? Jaú é a primeira que está recebendo esse aparelho e, na minha opinião, tem tudo para dar certo. Linha 55.
Linha 5, 5. Linha 5, 5. A sociedade atual vive um momento crítico quando falamos em temas como preconceito e desrespeito. Não há por que ser diferente com o portador de deficiência física. Qual é o seu dever diante deste panorama? O que você faz para que um cadeirante possa ter uma vida tão acessível como a sua? Em um mundo globalizado, onde a competitividade e a rapidez são características marcantes no nosso dia a dia, o conceito de acessibilidade é esquecido por alguns. Nas ruas, algumas pessoas não têm conhecimento da dimensão do problema. Ai, não posso responder nada. Já ouvi falar, mas eu não me lembro nada, não, parecido. Ah, eu não sei muito não, essas coisas aí de sensibilidade. Você já ouviu esse termo antes? Não. Nunca ouviu? Não. Nada. Nada. Nunca ouviu falar nesse termo antes? Não. Embora existam associações que ofereçam apoio ao deficiente físico e à pessoa com mobilidade reduzida, a contribuição do cidadão para a acessibilidade destas pessoas ainda é pequena. A gente está percebendo que está começando, né, a conscientização, está muito no começo ainda, mas é um grande passo, pelo menos já se começou. A gente vê em várias cidades aí que nem sempre estão fazendo as coisas para ajudar os cadeirantes, muito não. Tem gente que para os carros num lugar onde as pessoas têm que subir, que não consegue, então não tá ajudando muito não. Com os inúmeros compromissos que a rotina impõe ao cidadão, a frase que diz, faço o que digo, não faço o que faço, é visível nas ruas de qualquer município. O senhor sabia que está parado aqui numa vaga de deficiente? É, mas eu sei, mas eu vou sair agora. É rapidinho? É 5 minutos, só que minha esposa for fazer um negócio aqui, ó, também. Mas se for atrapalhar, eu saio daqui, não tem problema. Se nesses 5 minutos chegar aqui uma pessoa com deficiência, o senhor... Não, eu saio. Eu saio, eu sei das minhas irregularidades, hein? A distância que existe entre consciência e atitude é um tabu a ser quebrado. Para este muletante, a indiferença de alguns é ofuscada diante da solidariedade de outros, principalmente de seus amigos. Discriminação, alguns sempre tem, né? Mas a maioria guarda para si, muitas pessoas são muito solidárias, né? Ajuda, sim. Eu mesmo, tem sempre pessoas que ajudam a mim. Júnior é muletante desde a infância. Em seu trajeto diário, ele encontra uma série de dificuldades para uma pessoa com mobilidade reduzida. Destaca ainda que muitas pessoas não colaboram com os deficientes físicos e que o desrespeito é comum no dia a dia. Infelizmente, o motorista não respeita a vaga de deficiente. Isso não tem sombra de dúvida, de forma alguma. Em seu carro adaptado, Júnior percorre as ruas da cidade onde vive, apontando os problemas que um cadeirante ou qualquer outro deficiente físico enfrenta. Para ele, as agências bancárias e as guias das ruas são os principais problemas encontrados por uma pessoa com mobilidade reduzida. No banco, que eu sou correntista, lá tem um buraco do elevador, mas não tem elevador. É errado, é lei, teria que ser cumprida, né? Por mais que tentamos mostrar como é a vida de um deficiente físico, jamais conseguiríamos estampar qual a verdadeira sensação de estar sobre uma cadeira de rodas. Mas todos nós estamos sujeitos a esta experiência, seja pela vida toda ou por apenas um mês. Você verá agora como foi a vida de um jovem acidentado que sentiu na pele como é ser um cadeirante por um breve período. Essa é a história do jovem René Zamonelli de Almeida, de 19 anos, que ficou temporariamente cadeirante devido a um acidente de trânsito. Porém, é apenas uma que será mostrada em meio a tantas outras de pessoas que enfrentam as mesmas dificuldades. Essas pessoas dependem todos os dias da boa vontade de quem está disposto a ajudar. E em meio a tantos problemas, a solidariedade é a atitude mais motivadora de que uma pessoa, na situação dele, pode receber. Alguns degraus de escada podem não parecer um obstáculo para você, mas para um deficiente físico podem significar sua própria limitação, os impedindo de exercer o direito de ir e vir assegurado pela Constituição Federal.
As rampas, além de práticas e baratas, atuam como uma possível solução para o acesso irrestrito a todos os cidadãos. É de obrigação de instituições públicas, além de empresas privadas, a adaptação de todos os acessos, como também dos banheiros, para que os deficientes possam usá-los. Antes de cobrar dos poderes públicos, temos que pensar que a acessibilidade também é uma questão cultural. Nos bairros, a responsabilidade da calçada é do proprietário da casa. Você já parou para pensar se sua calçada é acessível? Esse pode ser o primeiro passo para uma atitude cidadã efetiva. Esteiras que ajudam cadeirantes a subir escadas, carros adaptados, cadeiras de rodas motorizadas. Apesar da vida difícil de quem depende da acessibilidade para se locomover, a tecnologia vem se mostrando uma grande aliada destas pessoas. Liberdade de ir e vir, qualidade de vida, independência. Direitos de todo cidadão, inclusive das pessoas com deficiência. A grande aliada da acessibilidade é a tecnologia. Além da tradicional cadeira de rodas, há também as cadeiras com suporte nas rodas. Ela possui uma tecnologia que ajuda o usuário a girar a cadeira com mais facilidade e traz muito mais conforto e segurança. Já a cadeira de rodas motorizada proporciona independência ao cadeirante. O Kangaroo é um pequeno carro elétrico que foi desenvolvido especialmente para as pessoas que se movem em cadeira de rodas. R$40 mil é aproximadamente o valor deste banco móvel. Com ele, o portador de deficiência física consegue se mover melhor dentro do veículo. E essa esteira que ajuda o cadeirante a subir escadas? Uma ajuda eficaz para os lugares onde não há rampas de acesso. Com uma simples adaptação nas mãos, o portador de deficiência física pode digitar, comer e, com uma banheira de hidromassagens adaptada, tomar seu banho sozinho. Este utensílio é usado para segurar a camisinha na hora do ato sexual. A chamada gravatinha nada mais é que um pedaço de elástico costurado em duas partes de velcro que se fecha em círculo, evitando o desconforto para o portador. Esta é mais uma tecnologia que promete melhorar a qualidade de vida dos cadeirantes, amputados ou pessoas com dificuldade de locomoção. O veículo elétrico, chamado de carruagem, é uma espécie de patinete elétrico de rodas paralelas adaptado ao corpo do usuário, que veste o aparelho ficando com as mãos livres para executar tarefas diversas. Ele é controlado por sensores que detectam suaves mudanças de pressão do corpo e interpretam a direção e velocidades desejadas. Para o deficiente físico ficar de pé, mediante sua necessidade, foi desenvolvida essa cadeira de rodas com sensores que deixam o usuário mais à vontade para realizar suas atividades.
webcam e alguns movimentos com a cabeça, é possível controlar o cursor do mouse. Os cliques são feitos através de piscadas ou movimentos com a boca. Esse software pode ser obtido gratuitamente pela internet. E para o deficiente físico que gosta de ir à praia, foi desenvolvida uma cadeira de rodas especial que possibilita o portador até surfar. A Lei de 10.048, Decreto 5296 de 2004, visa promover a acessibilidade de pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida. Nas vias e nos espaços públicos, no mobiliário urbano, nos edifícios, nos meios de transporte e de comunicação. A legislação federal estabelece que, até 2014, todo o sistema de transporte coletivo, não apenas os veículos, mas também pontos de parada, terminais e sistema viário, deve se tornar acessível para todos. Esperamos que com as informações deste documentário você possa refletir e colocar em prática os conceitos sobre acessibilidade. Até logo. Não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Beba. Olá, eu sou a irmã Ana Cristina e trabalho na Pastoral da Universidade Sagrado Coração. Estamos aqui para fazer a você um convite para participar de uma bela campanha que se chama Doação para a Educação. Professora Vera, no que consiste esta campanha Doação para a Educação? Ela foi uma iniciativa de um paroquiano da paróquia universitária, Rodrigo Garnes, porque ele ficou preocupado, pensou-se em tudo, em doação de roupas, de alimento e as escolas. Então, essa doação para a educação é para mandar materiais escolares para as vítimas das enchentes do Rio de Janeiro. Nós já temos acesso aos bispos daquela região que foram mais afetados pelas enchentes. Muito obrigada. E participam desta campanha diversas entidades. Quem são, professora? Além das universidárias, das faculdades, que é a pastoral universitária, estão incluídas todas as entidades de classe. O CPP, que eu faço parte, a PESP, a UDEMO, a APASE. E também nós temos patrocínio também, não sei também se pode ser falado, do Jornal da Cidade, da TV USC e mais outros colaboradores. Exatamente, também colaboração da Rádio Veritas FM e da papelaria Jalovi. E onde pode ser feita a entrega desses materiais? Esses materiais vão ser entregues em caixas que vão ser colocados em pontos estratégicos. Um vai ser aqui na USC, vão ter pontos na Jalovi, vai ter pontos no CPP, na Delegacia de Ensino, que também está fazendo parte, na PESP e nas outras entidades. Exatamente, e também na paróquia do Sagrado Coração de Jesus, a paróquia universitária. Então, nós agradecemos a colaboração de vocês e fazemos esse apelo. Participe, vamos ajudar nossos irmãos que foram vítimas das enchentes no Rio de Janeiro. Um pouquinho que nós podemos fazer, às vezes custa muito pouco para cada um de nós, mas aquele que passa necessidade será uma ajuda muito grande. Então, abra o seu coração, vamos ajudar nossos irmãos que estão precisando de nós. Campanha Doação para a Educação. Contamos com você.